Ela falou que baixou a quantia de dados de 100. Foi quando fizer 100 anos, né? Daí eu preciso botar a vela. Eu me volto tudo. 100 é 100 vela, não precisa mais botar a vela. É 100 vela, não dá. É 100 vela. Agora é de LED. Opa, muda a vela. Muda a vela. Ei, a modernidade agora é de LED. Vou bater um e apagar a vela no final. Tem que fazer só ei, apaga pra poder cruzar depois com ele. Tá ligado? Vou fazer uma macumba antes. Eu também, pessoal. Aí, tá dando tudo pra fazer pra pegar depois da edição. Nossa, e a pia de louça atrás, você vai botar essa mesa na. Mas é, tem que se bota uma lona preta por cima do sofrimento. Fazer igual o Xangô e pôr um verde atrás pra ver se a gente salva a cidade de jeito que eu. Ninguém se não deu. Você não tem nem isso. Não teria certo.
cheiro de velório. Mas é uma porqueta, sabe? Por que você não é? Você tem que ver lá, velho. Vai lá. Por isso que tem o nome de ver lá. Vê lá, vou ver lá pra mim. Vê lá pra mim. Vê lá pra mim. Mas é forte essa tarde, Felipe? Forte?